Bom, uma dúvida que todo mundo tem é sobre escova de dentes, né? Onde guarda, quanto dura? Então nós vamos esclarecer isso daqui agora, né? Escova de dentes de adulto, quanto tempo que dura? Dura de 2 a 3 meses, tá? Escova de dentes infantis das criancinhas dura 1 mês só. Por que essa diferença? É que as crianças, elas mastigam a escova e tem uma durabilidade bem menor. E o que que você tem que fazer? Acabou de escovar? Lava, não lava, põe tal produto, outro produto. Você só vai colocar um produto. Você vai aspergir com gluconato de clorexidina a 0,12%. Sabe onde é que você compra isso daqui? Farmácias de manipulação. Pede para eles se entregarem um daqueles sprayzinhos, um frasco spray. Toda vez que você escovar o dente, lava, dá umas batidinhas na beirada da pia, nada de colocar em toalha de banho, em toalha de rosto, né? Depois dá uma aspergida e guarda onde? Guarda em copos com as cerdas para cima. É importante, não guarde no mesmo copo, hein? Senão as escovas ficam se beijando, nada disso daqui, cada um com a sua bactéria. Isso aqui é que é verdadeiramente importante. Outra coisa, não coloque naquelas caixinhas fechadinhas. E muito menos naqueles espelhos, né? Você lembra aqueles espelhos que você abre, que tem aqueles locais de colocar a escova? Repara que sempre onde tem o contato, sempre está preto. Por que que ele ficou preto? Você não colocou tinta? Aquilo que é? São germes, são bactérias, são fungos que estão contaminando essa escova. Então faça isso, gente. Você vai ver que você vai ter uma higiene bucal muito mais saudável.